fazer um cantinho de descanso e lazer nesse espaço. E exatamente aqui eu tenho um cano de água fluvial. Olha só, eu comecei a fazer um buraco para colocar cano que dá até a saída lá, ó. E eu quebrei a ponta. Cano colocado. Agora eu vou colocar duas madeiras aqui. Já fiz uma, vou colocar outra para poder colocar o encosto, que eu vou usar esse banco que tá aqui, ó, para pôr ali. Agora eu tô colocando umas plantinhas aqui. Olha como é que tá ficando. Coloquei os pezinhos. Compramos essas plantinhas. Ó. Olha só a churrasqueira como ficou. Ontem eu terminei muito tarde, já estava escuro. Aí agora de manhã eu posso estar mostrando para vocês. Olha que legal que ficou. Tem que cuidar com o repolho aqui do meu pai. E o cano, eu tenho que aterrar outro cano aqui para fora. Mas eu vou fazer isso depois, que tem que finalizar a grama, que já está dentro do carro esperando. Yes, yes, yes. Tá ficando bom, amor? Tá ótimo, ficando ótimo. Ficando ótimo. Só tá acabando a força. Tá dando a luz aí, amor? Improvisa?
tirar a venda dela. Ai, meu Deus. Desamarrei. Que lindo, sogra! Ai, eu amei! Nem vai ver o que era. E aí, Nora, foi surpreendida? Foi. Ela me pegou de surpresa, que é uma delícia, gente. Olha que gostoso, a fogueirinha. Ai, Um que churrasco. totoso! Você sabe que você é churrasqueira, né? Pra parar de filmar. Não tem acredito. coisa dessa Não é não, é fogueirinha. Olha a nossa noite de marshmallow. Que delícia! Não, não assou ainda não. Não assou não. A Lá um gente tem pouquinho. medo de pegar fogo. Se pegar fogo, você acha que a que apaga. Chacoalha devagar, não tá caindo lá na rua. Apaga, sogra, tá pegando fogo! Apaga, pegando fogo! Ai, meu Deus. Ela botou fogo. Eu quase botei o meu ficou pretinho, Eu tadinho. sabia que pegava fogo. Pega. É plástico? Eu tô comendo plástico. É igual a margarina. Fred, isso você não quer, né? Olha aqui, gente, a situação dessa criança. Sapando pra baixo. Olha, Não tá triste. situação. Amiguinho. O Fred tá ali junto com o Não amiguinho assou ainda dele. não, velho. Cadê? Não. Só um pouquinho. Não põe no fogo, põe longe. Aqui, mulher, aqui, ó. Fica girando. Essa criança tá morrendo. Filho, não sirvo pra isso. É muito